Yeah. Muito bonito o episódio que tu desenhou aí do cabelinho. Deus abençoe. Tá bom, Ian? Um abraço aqui do cabelinho, do Cajiquinha pra todos. Valeu cada quilômetro, entendeu? Desenho top também, mano. O moleque manda bem. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Manda um salve lá, Lô, pra galera. Salve!